Tikkun HaKlali, o remédio geral. O Tikkun HaKlali significa correção geral e é um conjunto de 10 terrilins selecionados pelo Rabino Nachman de Breslev, fundador do movimento Breslev dentro do judaísmo racídico. Ele acreditava que esses terrilins tinham um poder especial para trazer cura e retificação espiritual, especialmente no que diz respeito à pureza da alma e ao arrependimento. O Rabino Nachman ensinava que certos pecados, especialmente os relacionados à energia vital e à sexualidade, podiam causar bloqueios espirituais profundos. Para reverter essas influências negativas, ele revelou o Tikkun HaKlali como uma cura geral para a alma. Ele afirmou que qualquer pessoa que recitasse esses salmos com arrependimento sincero poderiam se purificar espiritualmente e atrair bênçãos. Os 10 terrilins escolhidos por Rabino Nachman são Terrilim 16, 32, 41, 42, 59, 77, 90, 105, 137 e 150. Cada um desses terrilins possui temas de arrependimento, louvor a Deus e pedido de perdão. Segundo a tradição, ao serem recitados juntos, eles atuam como um remédio para a alma, purificando e protegendo contra influências espirituais negativas, trazendo para o praticante benefícios espirituais como purificação e perdão de pecados passados, conexão com a energia divina para renovação espiritual, remoção de bloqueios espirituais e obstáculos na vida, proteção contra negatividade e influências ruins, e atração de bênçãos e abertura de caminhos. Recite cada um dos terrilins com intenção e coração aberto. Finalize com uma oração pessoal, pedindo ajuda e orientação. O Tikkun HaKlali é uma ferramenta espiritual poderosa para quem busca transformação, purificação e proteção. E que aqueles que elevam essa prece o façam com humildade e sinceridade, sabendo que cada versículo ecoa nos céus e reflete no coração. Shalom, shalom. Baruch Hashem. Recitemos. Terrilim 16. Guarda-me, ó Deus, porque em ti confio. A minha alma diz ao Senhor: Tu és o meu Senhor. A minha bondade não chega à tua presença. Mas aos santos que estão na terra e aos ilustres em que está todo o meu prazer. As dores se multiplicarão àqueles que fazem oferendas a outros deuses. Eu não oferecerei as suas libações de sangue, e nem tomarei os seus nomes nos meus lábios. O Senhor é a porção da minha herança e do meu cálice. Tu sustentas a minha sorte. As linhas caem-me em lugares deliciosos. Sim, coube-me uma formosa herança. Louvarei ao Senhor que me aconselhou. Até os meus rins me ensinam de noite. Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim. Por isso que Ele está à minha mão direita. Eu nunca vacilarei. Portanto, está alegre o meu coração e se regozija a minha glória. Também a minha carne repousará segura, pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja corrupção. Far-me-ás ver a vereda da vida, na tua presença a fartura de alegrias, a tua mão direita há delícias perpetuamente. Que assim seja. Sela. Terrilim 32. Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada e cujo pecado é coberto. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não imputa maldade
e em cujo espírito não há engano. Quando eu guardei silêncio, envelheceram os meus ossos pelo meu bramido em todo o dia, porque de dia e de noite a tua mão pesava sobre mim. O meu humor se tornou uma sequidão de estio. Sela. Dizia eu: confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a maldade do meu pecado. Sela. Todo aquele que é santo orará a ti. Há tempo de te poder achar, até no transbordar de muitas águas, estas não lhe chegarão. Tu és o lugar em que me escondo. Tu me preservas da angústia. Tu me cinges de alegres cantos de livramento. Sela. Instruir-te-ei e ensinar-te-ei o caminho que deves seguir. Guiar-te-ei com os meus olhos, assim diz o Eterno para mim. Não sejais como o cavalo, nem como a mula, que não tem entendimento, cuja boca precisa de cabresto e freio, para que não se chegue a ti. O ímpio tem muitas dores, mas aquele que confia no Senhor, a misericórdia o cercará. Alegrai-vos no Senhor, e regozijai-vos, vós, ó justos, e cantai alegremente, todos vós que sois retos de coração. Que assim seja. Terrilim 41. Bem-aventurado é aquele que atende ao pobre. O Senhor o livrará no dia do mal. O Senhor o livrará e o conservará em vida. Será abençoado na terra, e tu não entregarás à vontade de seus inimigos. O Senhor o sustentará no leito da enfermidade. Tu os restaurarás da sua cama de doença. Dizia eu: Senhor, tem piedade de mim. Sara a minha alma, porque pequei contra ti. Os meus inimigos falam mal de mim, dizendo: quando morrerá ele e perecerá o seu nome? Se algum deles vem me ver, fala coisas vãs. No seu coração amontoa a maldade, saindo para fora, e é disso que fala. Todos os que me odeiam murmuram a um contra mim. Contra mim imaginam mal, dizendo: uma doença má se lhe tenha pegado, e agora que está deitado, não se levantará mais. Até o meu próprio amigo íntimo, em que eu tanto confiava, que comia do meu pão, levantou contra mim o seu calcanhar. Porém tu, Senhor, tem piedade de mim. Levanta-me, para que eu lhes dê o pago. Por isto conheço eu que tu me favoreces, que o meu inimigo não triunfa de mim. Quanto a mim, tu me sustentas na minha sinceridade, e me puseste diante da face. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, de século em século. Amém. Que assim seja. Terrilim 42. Assim como o servo brama pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Eterno. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei e me apresentarei ante a face de Deus? As minhas lágrimas servem-me de mantimento de dia e de noite, enquanto me dizem constantemente: onde está o teu Deus? Quando me lembro disto, dentro de mim derrama minha alma, pois eu havia ido com a multidão. Fui com eles à casa do Senhor, com voz de alegria e louvor, e com a multidão que festejava. Por que está abatida, ó minha alma? E por que te perturbas em mim? Espere em Deus, pois ainda o louvarei pela salvação de sua face. Dentro de mim, a minha alma está abatida. Por isso lembro-me de ti, desde a terra do Jordão, e desde os Hermonitas, desde o pequeno monte. Um abismo chama o outro abismo. Ao ruído das suas catadupas, todas as tuas ondas e as tuas vagas têm passado sobre mim.
Contudo, o Senhor mandará a sua misericórdia de dia, e de noite a sua canção estará comigo. Uma oração a Deus, ao Deus da minha vida. Sela. Direi a Deus, ó minha rocha, por que te esqueceste de mim? Por que ando lamentando por causa da opressão do inimigo? Com ferida mortal em meus ossos, me afrontam os meus adversários. Todo dia me dizem, onde está o teu Deus? Por que está abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espere em Deus, pois ainda o louvarei, o qual é a salvação da minha face e o meu Deus. Que assim seja. Sela. Terrilim 59. Livra-me, meu Deus, dos meus inimigos. Defende-me daqueles que se levantam contra mim. Livra-me dos que praticam a iniquidade e salva-me dos homens sanguinários. Eis que põe ciladas a minha alma. Os fortes se ajuntam contra mim, não por transgressão minha ou por pecado meu, ó Senhor. Eles correm e se preparam, sem culpa minha. Desperta para me ajudares e olha. Tu, pois, ó Deus, ó Senhor meu, Deus dos exércitos, Deus de Israel, que assim seja, desperta para visitares todos os gentios. Não tenhas misericórdia de nenhum dos perfídios que praticam a iniquidade. Sela. Voltam à tarde, dão ganidos como cães e rodeiam a cidade. Eis que eles dão gritos com as suas bocas, espadas estão nos seus lábios, porque dizem eles, quem ouve? Mas tu, Senhor, te rirás deles, zombarás de todos os gentios. Por causa da sua força, eu te aguardarei, pois Deus é a minha autodefesa. Sela. O Deus da misericórdia virá ao meu encontro. Deus me fará ver o meu desejo sobre os meus inimigos. Não os mates, para que o meu povo não se esqueça. Espalha-os pelo teu poder e abate-os, ó Senhor, nosso escudo. Pelo pecado da sua boca e pelas palavras dos seus lábios, fiquem presos na sua soberba, e pelas maldições e pelas mentiras que falam. Consome-os na tua indignação. Consome-os para que não existam e para que saibam que Deus reina em Jacob até aos fins da terra. Sela. E tornem a vir a tarde e deem ganidos como cães e cerquem a cidade. Vagueiem para cima e para baixo por mantimentos e passem a noite sem se saciarem. Eu, porém, cantarei a tua força. Pela manhã louvarei com alegria a tua misericórdia. Porquanto tu foste o meu alto refúgio e proteção no dia da minha angústia. A ti, ó fortaleza minha, cantarei salmos, porque Deus é a minha defesa e o Deus da minha misericórdia. Que assim seja. Sela. Terrilim 77. Clamei a Deus com a minha voz, e Ele inclinou para mim os seus ouvidos. No dia da minha angústia, busquei ao Senhor. A minha mão se estendeu de dia e não cessava. A minha alma recusava ser consolada. Lembrava-me de Deus e me perturbei. Queixava-me e o meu espírito desfalecia. Sela. Sustentaste os meus olhos acordados. Eu estou tão perturbado que não posso falar. Considerava os dias da antiguidade e os anos dos tempos antigos. De noite chamei a lembrança do meu cântico. Meditei em meu coração e o meu espírito enquadrinhou. Rejeitará o Senhor para sempre e não tornará a ser favorável? Cessou para sempre a sua benignidade? Acabou-se já a promessa de geração em geração? Esqueceu-se Deus de ter misericórdia? Ou encerrou Ele as suas misericórdias na sua ira? Sela.
E eu disse: isto é enfermidade minha. Mas eu me lembrarei dos anos da destra do Altíssimo. Eu me lembrarei das obras do Senhor. Certamente que eu me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as suas obras e falarei dos teus feitos. O teu caminho, ó Deus, está no santuário. Quem é Deus tão grande como o nosso Deus? Tu és o Deus que fazes maravilhas. Tu fizestes notória a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de Iosef. Sela. As águas te virão, ó Deus, e tremerão. Os abismos também se abalarão. As nuvens lançarão águas. Os céus deram um som. As tuas flechas ocorreram de uma para outra parte. A voz do teu trovão estava nos céus. Os relâmpagos iluminaram o mundo. A terra se abalou e tremeu. O teu caminho é no mar, e as tuas veredas nas águas grandes. E os teus passos não são conhecidos. Guiaste o teu povo como a um rebanho, pela mão de Moshe e de Arão. Que assim seja. Amém. Sela. Terrilim 90. Senhor, Tu tens sido nosso refúgio, de geração em geração. Antes que os montes nascessem, ou que Tu formaste a terra e o mundo, mesmo de eternidade a eternidade, Tu és Deus. Tu reduzes o homem à destruição, e dizes: tornai-vos filho dos homens, porque 1000 anos são aos teus olhos como o dia de ontem que passou, e como a vigília da noite. Tu os leva como uma corrente de água, são como um sono, de manhã são como as ervas que crescem, de madrugada floresce e cresce, e à tarde corta-se e seca. Pois somos consumidos pela tua ira, e pelo teu furor somos angustiados. Diante de ti pusestes as nossas iniquidades, os nossos pecados ocultos, à luz do teu rosto, pois todos os nossos dias vão passando na tua indignação. Passamos os nossos anos como um conto que se conta, e os dias de nossas vidas chegam a 70 anos, e se alguns, pela sua robustez, chegam a 80 anos, e o orgulho deles é canseira e enfado, pois cedo se corta, e assim vamos seguindo. Quem conhece o poder da tua ira? Segundo és tremendo, assim é o teu furor. Ensina-nos a contar os nossos dias, de tal maneira que alcancemos corações sábios. Volta-te para nós, Senhor. Até quando? Aplaca-te para com os teus servos. Farta-nos de madrugada com a tua benignidade, para que nós regozijemos e nos alegremos todos os nossos dias. Alegra-nos pelos dias em que nos afligistes e pelos anos em que vimos o mal. Apareça a tua obra aos teus servos e a tua glória sobre seus filhos. E seja sobre nós a formosura do Senhor nosso Deus, e confirma sobre nós a obra de nossas mãos. Sim, confirma sobre nós a obra das nossas mãos. Que assim seja. Amém. Sela. Terrilim 105. Louvai ao Senhor, e invocai o seu nome. Fazei conhecida as suas obras entre os povos. Cantai-lhes, terrilins. Falai de todas as suas maravilhas. Gloriai-vos no seu santo nome. Alegre-se o coração daqueles que buscam ao Senhor. Buscam ao Senhor e a sua força. Buscai a sua face continuamente. Lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos da sua boca. Vós, semente de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacó,
seus escolhidos. Ele é o Senhor nosso Deus. Os seus juízos estão em toda a tua terra. Lembrou-se da sua aliança para sempre e da palavra que mandou a milhares de geração. Qual a aliança fez com Abraão e o seu juramento a Isaac, e confirmou mesmo a Jacó por lei e a Israel por aliança eterna, dizendo: a ti darei a terra de Canaã e a região da vossa herança. Quando eram poucos homens em número, sim, muito poucos e estrangeiros nela, quando andavam de nação em nação, indo do reino para o outro povo, não permitiu a ninguém que o oprimisse, e por amor deles surpreendeu a reis, dizendo: não toqueis os meus ungidos, e não maltrateis os meus profetas. Chamou a fome sobre a terra, quebrantou todo o sustento do pão, e mandou perante eles um homem, Iosef, que foi vendido por escravo, cujo pés apertaram com grilhões, foi posto em ferros, até ao tempo em que chegou a sua palavra, e a palavra do Senhor o provou. Mandou para o rei e o fez soltar, o governador dos povos, e o soltou. Fê-lo senhor da sua casa e governador de toda a sua fazenda, para sujeitar os seus príncipes ao seu gosto e instruir os seus anciões. E então Israel entrou no Egito, e Jacó peregrinou na terra de Ham, e aumentou o seu povo em grandes maneiras, e o fez mais poderoso do que os seus inimigos. Virou o coração deles para que odiasse o seu povo, para que tratasse astutamente aos seus servos. Enviou Moshe, seu servo, e Arã, a quem escolhera. Mostraram entre eles os seus sinais e prodígios na terra de Ham. Mandou trevas e a fez escurecer, e não foram rebeldes à sua palavra. Converteu as suas águas em sangue e matou os seus peixes. A sua terra produziu rãs em abundância, até nas câmaras dos seus reis. Falou ele, e vieram enxames de moscas e piolhos em todo o seu termo. Converteu as suas chuvas em saraiva, e fogo abrasador na sua terra. Feriu as suas vinhas e os seus figueirais, e quebrou as árvores dos seus termos. Falou ele, e vieram gafanhotos e pulgão sem número, e comeram toda a erva da sua terra, e devoraram o fruto dos seus campos. Feriu também a todos os primogênitos da sua terra, e as primícias de todas as suas forças, e tirou-os para fora com prata e ouro, e entre as suas tribos não houve um só fraco. O Egito se alegrou quando eles saíram, porque o seu temor caíra sobre eles. Estendeu uma nuvem por coberta e um fogo para iluminar de noite. Oraram, e ele fez vir codornizes e os fartou de pão do céu. Abriu a penha, e dela correram águas, e correram pelos lugares secos como um rio, porque se lembrou da sua santa palavra e de Abraão, seu servo. E tirou-os dali o seu povo com alegria, e os seus escolhidos com regozijos. Deu-lhe a terra dos gentios, e herdaram o trabalho dos povos, para que guardasse os seus preceitos e observassem as suas leis. Louvai ao Senhor por todo sempre, para todo sempre. Amém. Sela. Terrilim 137. Juntai aos rios da Babilônia, ali nos assentamos e choramos. Quando nos lembramos de Sião, sobre os salgueiros que há no meio delas, penduramos as nossas harpas. Pois lá aqueles que nos levaram cativos nos pediam uma canção, e os que nos destruíram, que os alegrássemos, dizendo: cantai-nos uma das canções de Sião. Como cantaremos a nossa canção do Senhor em terras estranhas? Se eu me esquecer de ti, ó Jerusalém, esqueça-se a minha direita da sua destreza. Se me não lembrar de ti,
Apegue-me a língua ao meu paladar, se não preferir Jerusalém a minha maior alegria. Lembra-te, Senhor, dos filhos de Edom no dia Jerusalém, que diziam: descobria até aos seus alicerces. A filha de Babilônia, que vai ser assolada. Feliz aquele que te retribui o pago que tu nos pagastes a nós. Feliz aquele que pegar em teus filhos e der com eles nas pedras. Que assim seja. Sela. Terrilim 150. Aleluia, aleluia, aleluia. Louvai a Deus no seu santuário. Louvai-o no firmamento do seu poder. Louvai-o pelos seus atos poderosos. Louvai-o conforme a excelência de sua grandeza. Louvai-o com som de trombeta. Louvai-o com saltério e a harpa. Louvai-o com o tamborim e a dança. Louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos. Louvai-o com símbolos sonoros. Louvai-o com símbolos altissonantes. Louvai-o ao Senhor, o Deus dos exércitos, o Deus de Israel. Bendito seja Ele para sempre. Aleluia, aleluia, aleluia. Amém. Sela.